Vocês gostaram bastante daqueles vídeos que eu trouxe falando sobre questões modelo de linguagens e de humanas, então nada mais justo do que a gente trazer vídeo de questão modelo de natureza e de matemática nessa última semana. Fala galera, beleza? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, eu sou o Theo, sou estudante de medicina da USP e hoje eu vou te falar quais são as questões modelo de química que eu acho que caem quase todos os anos no Enem, ou que se não cair uma questão daquele jeito, vai cair alguma coisa envolvendo aqueles assuntos, então sempre vale a gente discutir. Já fica ligado aí no canal, se você não é inscrito, já se inscreve e deixa aquele like no vídeo para assim você apoiar o meu trabalho e claro, você receber todo o conteúdo novo que eu vou produzir, porque vai sair questão modelo de física, de biologia, de matemática, vai sair dica para o primeiro dia do Enem, vai ter live aqui pré-prova, vai ter live comentando a prova, então já deu para entender, conteúdo demais, né? Você não perde nada em se inscrever. Mas partiu, bora fazer essas questões. Bom, gente, o primeiro modelo de questão que sempre cai na prova é a questão envolvendo polaridade das moléculas. Estuda isso, revisa isso, porque vai cair. Você tem que saber, por exemplo, que a água é polar. Isso aqui é obrigatório saber. Você tem que saber que existem compostos apolares que não se misturam com a água. Por isso que, por exemplo, você tem um copo, né, com água e óleo. Você vai ver que o óleo fica em cima, aqui, né, e a água vai ficar embaixo, porque a água é mais densa e eles não se misturam, justamente por causa dessa diferença de polaridade. Então, vamos ver nessa questão como que isso apareceu para a gente. Qual dos materiais disponíveis provoca uma ação semelhante à situação descrita? Vamos lá. Em derramamento de óleo no mar, os produtos conhecidos como dispersantes são usados para reduzir a tensão superficial do petróleo derramado, permitindo que o vento e as ondas quebrem a mancha em gotículas microscópicas, que são dispersadas pela água do mar, antes que a mancha do petróleo atinja a costa. Na tentativa de fazer uma reprodução desse efeito, o estudante prepara um recipiente contendo água e gotas de óleo. Olha lá, o que a gente tinha falado? Qual que é o exemplo que a gente tinha dado? Sempre cai isso aqui. Há disponível apenas azeite, vinagre, detergente, água sanitária, sal de cozinha. Esse efeito que ele descreveu, esse efeito de redução da tensão superficial, é o efeito clássico, é característica de detergente. Guarda isso porque quase sempre cai uma questão envolvendo diretamente o detergente ou uma questão que tem relação com a polaridade, mas não diretamente o detergente. Então, assim, a gente já sabe que a resposta é a letra C. A resposta é o detergente. Mas como que é essa ação? O detergente, o sabão, seja o composto que for, esse composto que tem essa característica de interagir tanto com o polar quanto o apolar, é um composto anfifílico chamado. É como se, por exemplo, fosse o fosfolipídio da membrana plasmática, né? Eu que estudo medicina, para mim eu estou mais familiarizado com ele do que o pessoal da química que está com detergente. Mas o que a gente tem, por exemplo, nessas moléculas? Uma região que é apolar, que, por exemplo, eu representei uma região de uma cadeia carbônica apolar, e aqui uma região muito, muito, muito polar. E justamente por ter esse contraste, a gente vai ter o óleo interagindo com essa parte aqui, ó. Vai ter uma interação do óleo com essa parte, enquanto a água vai interagir com essa parte. Então, é uma molécula que tem a capacidade de interagir com os dois. Muito característico. Sabão, detergente, o fosfolipídio da membrana plasmática. São compostos anfipáticos, desempenham essa função aqui, beleza? Próximo modelo de questão, deslocamento de equilíbrio. Deslocamento de equilíbrio. Isso aqui cai bastante, não é um exercício difícil, é uma matéria linda, bonita e está sempre caindo. Vamos ver nessa questão, depois eu vou explicando ali os princípios. Para garantir a segurança do paciente que fizer uso do contraste, deve-se preparar essa suspensão em. Não estudou muito, vamos entender. Vai falar aqui, ó, o sulfato de bário é utilizado na forma de suspensão como contraste. Ah, então o BaSO4 é o contraste, né? E tal. Por se tratar de um sal pouco solúvel, ele não é muito solúvel. Então ele não vai dissociar muito em Ba2+ e SO4, 2-, né? Só que ele fala que tem um problema que o Ba2+, se dissociar, é tóxico. Opa, então aqui tem um perigo. Porque se é tóxico, a gente não pode pôr no nosso corpo. Ou se a gente pôr no corpo, a gente tem que garantir que ele não vai dissociar. Que é exatamente isso que a questão vai perguntar. Como a gente garante que esse Ba não vai dissociar?
É desejado que o contraste não seja absorvido, sendo totalmente eliminado das fezes. Aqui, ó, a eventual absorção de íons Ba2+, porém, pode levar a reações adversas. Basicamente, a pergunta é, como fazer não dissociar? Como garantir que vai ter muito BaSO4 e pouco Ba2+. Aí aqui, ó, ele deu equilíbrio químico. Olha aqui, ó, o sinalzinho de equilíbrio químico. O que a gente tem que considerar nisso? Existem algumas maneiras de deslocar o equilíbrio. Por via de regra, sempre que eu tiro alguma coisa, eu desloco no sentido de repor. Por exemplo, se eu tiro do meio Ba, eu vou deslocar no sentido de repor. Ou se eu tiro o SO4, de alguma maneira eu tiro, diminuo a quantidade, eu vou deslocar no sentido de repor. Isso é a primeira coisa. Por consequência, a gente entende que se eu aumentar, eu também desloco no sentido contrário. Então, se eu aumento a quantidade de Ba, eu desloco no sentido de consumir. O que é o equilíbrio? Ele está lá, está em paz. Tudo que você deslocar, o equilíbrio vai tentar reverter. Então, se você adiciona, ele vai tentar diminuir para compensar. Se você diminui, ele vai tentar repor. Esse que é o princípio do equilíbrio químico. Tudo que você faz vai tentar ser neutralizado pelo equilíbrio. Então, vamos ver nas alternativas o que vai dar certo nessa brincadeira aqui, né? Água destilada vai mudar alguma coisa? Pelo que eu falei, não, né? Soro fisiológico também não vai mudar em nada. Agora, BaCl2 poderia. Só que o que a gente quer aqui? A gente não quer mais BaSO4. O que a gente quer é que não tenha Ba dissociado. Então, esse BaCl2 vai dissociar e vai liberar justamente o Ba que a gente não quer. Aí já não está dando, né? Aí não. Agora, a mesma coisa com a solução do sulfato de bário. Se eu adicionar aqui, ele vai deslocar no sentido de aumentar, né? Igual eu tinha falado. Se adicionar o sulfato de bário, vai deslocar no sentido de consumir esse sulfato, liberando justamente o que a gente não quer, que é esse íon. Então, a última opção é o K2SO4. Sulfato de potássio é o nome disso, se eu não me engano? É sulfato de potássio mesmo. Por quê? Por quê? Parece não fazer sentido, mas pensa comigo. Eu vou adicionar K2SO4, que vai dissociar em 2K+, mais SO4 2-. Ah, agora já entendi. Se vai liberar SO4 2-, então vai aumentar a quantidade. Então, ele vai ser obrigado a reagir com esse Ba, deslocando o equilíbrio, no sentido de diminuir a concentração de Ba ionizado. Então, beleza, perfeito. A resposta é a letra E. A gente adiciona o íon comum para consumir esse Ba e deslocar. Linda essa matéria. Tomara que caia uma questão, porque eu adoro fazer questão de deslocamento de equilíbrio. Questãozinha de estequiometria agora. Quem tem medo aí de estequiometria? Eu não tenho e eu vou mostrar para vocês como não ter medo da estequiometria, porque ela é fácil. Vamos lá. Utilizando o processo descrito, a massa de prata metálica, Ag, né? Sólido, que será regenerada na superfície de objeto com isso aqui do Ag2S, vamos ler para entender. O objeto de prata sofre escurecimento devido à reação com enxofre e que eles recuperam o brilho quando envolvidos pelo papel alumínio mergulhado em recipiente com água quente. Ele vai descrever a reação. É clássico, isso aqui é questão de estequiometria. Ele quer saber quanto de prata a gente vai recuperar com essa quantidade que ele deu de Ag2S. Beleza. Ó, o que a gente tem que perceber? A reação não está balanceada, né? Ele falou aqui. O primeiro passo é fazer o balanceamento. Como a gente vai fazer? Bom, vamos ver. Ag2S, daqui tem 2Ag, 1S, 1Al, aqui já tem 2 alumínios. Opa, se tem 2 alumínios, a gente pode colocar isso aqui como 1 para tomar uma referência. Se tem 2 alumínios, a gente tem que pôr 2 alumínios aqui para dar igual quantidade, né? Então, já coloca aqui 2 alumínios. E aqui a gente tem 3S. Então, vamos ter que dar um jeito de aumentar essa quantidade de S também. 3S, 3S. Agora tá certo, né? E, por consequência, sobrou 3 vezes 2, 6 Ag, 6 prata. Então, pelo balanceamento aqui vai ser 6. Agora sim, nossa equação está balanceada, a gente pode resolver. Lembra que eu já falei para vocês sobre análise dimensional?
Tem um vídeo aqui no canal sobre isso, vale a pena, se você ficar com alguma dúvida, ir lá para assistir. Mas eu vou montar uma análise dimensional. O que eu quero? Massa de prata metálica em grama, né? Aqui ele deu grama nas alternativas. Então é X gramas de prata metálica. Esse sinal de igual aqui não tem. X gramas de prata metálica. Em 2,48 gramas de Ag2S, que foi o que ele já deu pra gente. Sabendo que... Opa, agora aqui a gente travou, né? Só que nada, porque ó, ele deu pra gente a massa molar. Então, a gente tem que calcular quanto que é a massa molar disso aqui. Tá fácil, né? O Enem não, é sacana, mas nem tanto. 2,48, se você calcular 2 vezes 108 mais 32, vai dar 248. Eles ajudam. Ó, sendo que 248 gramas de Ag2S tem 1 mol de Ag2S. Vamos lá para cima que acabou o espaço. Só que, pelo balanceamento, você viu que para cada 3 mol de Ag2S, a gente formou 6 mol de Ag. E que 1 mol de Ag tem 108 gramas. Tudo isso estava no enunciado. 108 gramas é a massa molar, esse 248 é a massa molar também do Ag2S, esse balanceamento a gente fez ali antes, esse 2,48 estava no enunciado, tudo estava no enunciado. Agora, a gente tem que cortar tudo, né? A gente está em gramas de Ag2S, corta. Mol de Ag2S, corta com mol de Ag2S. Mol de Ag, corta com mol de Ag. O que sobrou? Gramas de Ag. Esse meu G está parecendo um S. Mas é exatamente o que a gente quer, não é? Gramas de Ag. Agora, é só a gente multiplicar tudo. 2,48 vezes 6 sobre 3, dividido por 248, né, que está aqui, vezes 108. No final das contas, isso aqui vai dar 0,01, isso aqui vai dar 2, isso aqui vai dar 108 mesmo, né? Então, no final das contas, multiplicando, vai dar 2,16 gramas, que é a resposta. Estequiometria tem trabalho? Não, é só montar essa análise dimensional. Você vê que não tem erro, você vai cortando tudo. Você ficou com um pouco de dúvida na hora de montar? Volta ali nos vídeos antigos do canal e assiste um vídeo que eu estou explicando como fazer a análise dimensional com mais calma. Tenho certeza que vai ajudar. Mas, letra D, matamos mais uma questão. Agora, penúltima questãozinha modelo, meia-vida. É fácil, sempre cai bastante. Vale a pena a gente comentar para garantir um acerto, né? O tempo estimado até que o material se desintegre até atingir 1/16 da sua massa é... Aqui ele vai falar que o terremoto ocorreu tal, ocasionou a liberação de substâncias radioativas. E o iodo 131, cuja presença na natureza está limitada por sua meia-vida de 8 dias. É isso que importa. Ele quer saber o tempo que vai demorar para se desintegrar até atingir essa quantidade aqui, sabendo que a meia-vida é de 8 dias. Vamos escrever. 8 dias. O que eu faria nessa situação? Tentaria usar a fórmula? De jeito nenhum. Pensa bem, chuta. Comecei com 1. Finge que eu comecei com 1. Daqui 8 dias vai cair pela metade, já que meia-vida é o tempo para diminuir pela metade. Meia-vida é o tempo que demora para a concentração diminuir pela metade. Se era 1, vai ficar meio. Se era meio, vai ficar 1/4. Entende? Meia-vida diminui pela metade. Então, se começou com 1, depois de 8 dias, vai para 1/2. Depois de mais 8 dias, agora é 1/4, né? Depois de mais 8 dias, 1/8. Mais 8 dias, 1/16. 1, 2, 3, 4 vezes 8. 32 dias. Matou a questão, sem fórmula, sem nada. Fez na mãozinha mesmo. Vai escrevendo e boa. Não tem necessidade de tentar aplicar a fórmula, de deduzir aqui qual que vai ser a fórmula para eu calcular o tempo. Nada, Escreveu na mão. Na maioria das vezes dá tempo de escrever na mão. É até muito mais fácil do que lembrar da fórmula e aplicar a fórmula.
Mais uma questãozinha de estequiometria, mas dessa vez envolvendo energia, que é um exercício bem importante para o Enem, porque sempre cai, sempre vale a pena usar essa análise dimensional envolvendo esse conceito de energia. Vamos ver, ele vai pedir oxidação de 1 grama de glicose, energia obtida para atividade muscular em quilojoule. Aqui está quilojoule, aqui a gente está em quilojoule ainda, beleza. Tem que tomar cuidado para ver se não tem que fazer conversão. Ele fala que por meio de reações químicas que envolvem tal, a célula obtém energia, produz gás carbônico e água, oxidação da glicose, que é o que tinha falado, libera energia conforme essa equação em que 40% vai para a atividade muscular. Então já tem um fator rendimento aqui também, né? Vamos ver. O que a gente quer? X quilojoules. Quilojoules é o que está pedindo aqui. Em 1 grama de glicose. Sabendo que, mais uma vez, a gente tem que fazer aquela massa molar. Aqui, ó, C6H12O6. Vai ficar 6 vezes 12, mais 12 vezes 1, mais 6 vezes 16. Isso aqui é a massa molar, ó. O H é 1, o C é 12, eu estou multiplicando. Isso aqui vai dar, eu já sei de cor, 180 gramas por mol é a massa molar da glicose. Então, sabendo que tem 180 gramas em 1 mol de glicose, né? E sabendo também que para cada 1 mol nessa combustão, ela vai gerar menos 2.800 kJ. Esse menos significa que está sendo liberado, né? Só que tem o rendimento de que só 40%, né? Tudo bem, escrevi 40%. Só 40% que vai realmente para atividade muscular, que é o que ele está pedindo. Tem que pôr esse 40%. Se não colocar, tenho certeza que vai ter uma alternativa ali que vai te fazer errar na pegadinha. Vamos ver então quanto que daria conta, no final das contas. Simples, né? Grama de glicose vai cortar com grama de glicose, mol vai cortar com mol, quilojoule é o que a gente quer, porcentagem não tem unidade. Vai ficar 2.800 sobre 180 vezes o 40%. Essa conta eu acredito que vai dar 6,2, que é a letra A. Agora, se você não tivesse lembrado do rendimento aqui de 40%, provavelmente ia dar isso aqui, ó. Não fiz a conta, mas ó como parece os dois valores, né? 40% de 15,6 deve ser o 6,2. Se não lembrasse do 40%, ia dar a alternativa errada. Resposta é a letra A, não B. Valeu, gente? Deu 2 exemplos aqui de questão para a gente usar a análise dimensional, algumas questões conceituais que sempre caem. Acho que deu 17 minutinhos de vídeo, deu para revisar muita coisa legal de química, muita coisa que eu tenho certeza absoluta. Se você aprender bem, pegar isso aqui que eu passei, colocar num exercíciozinho para estudar, vai dar para acertar muita questão de natureza. Valeu, gente? Espero que vocês façam uma ótima prova. Se eu ajudei de alguma maneira, lembra de se inscrever aqui no canal e deixar um like no vídeo, porque assim você vai me incentivar a trazer mais conteúdo e ao mesmo tempo receber todo o conteúdo novo que eu vou produzir nessa última semana. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço.